responsabilidade aos nossos aprendizados, na página 26 do nosso apostila, capítulo 9, as grandezas químicas, aspectos quantitativos. A química necessita de fazer medições para que ela seja entendida, para que você possa prever resultados de reações, para que você saiba as quantidades de reagentes e as quantidades de produtos gerados. No mundo macro, nosso cotidiano, é normal utilizarmos o quilo e seus múltiplos, no caso a mais utilizada a tonelada, e submúltiplos, muito utilizado aí o grama e o miligrama. Na química, para você falar em quantidade de massa, é complicado utilizar-se de um submúltiplo do quilo, pois haveria aí sempre a utilização de números absurdos, números muito grandes, porque os átomos e moléculas são extremamente pequenos. Assim, desde 1962, e usado até hoje, foi criado a unidade de massa atômica, abreviado aí em U, que é 1/12 do carbono 12. O carbono, o isótopo de carbono 12, a versão do carbono que tem 12 partículas no núcleo, sendo 6 prótons e 6 nêutrons. Assim que ele é dividido em 12 partes, cada parte equivale a 1 U. Desse modo, cada átomo, cada próton ou cada nêutron equivale a 1 U. Sempre que você fala de um elemento e quer saber a sua massa atômica, você estará falando aí da soma de prótons, representada aqui por Z, mais nêutrons, que gera a massa. O número de massa é diferente da massa atômica. O número de massa, que é prótons mais nêutrons. Já a massa atômica é uma média ponderada que você tem aí das versões que existem desse átomo. Lembre que cada átomo é determinado pelo seu número de prótons, o seu número atômico. Todo átomo que possui um próton é hidrogênio, que possui dois prótons, hélio, que possui três, lítio, seis, carbono e por aí vai. Porém, para você falar da massa atômica, você não fala apenas do número de prótons, mas você fala do número de prótons e nêutrons. E existe, por exemplo, no caso do hidrogênio, três versões do hidrogênio. Cada uma dessas versões nós chamamos aí de isótopos. Existe o isótopo do hidrogênio que tem a massa atômica 1, e existe o número de massa 1, existe o isótopo de hidrogênio que tem o número de massa 2 e o número de massa 3. E o que é isso? Todos eles são hidrogênios porque possuem apenas um próton, mas você tem um hidrogênio chamado aí de prótio, que é apenas um prótio e nada mais. Você tem o hidrogênio chamado de deutério, que é um próton e um nêutron. E você tem o hidrogênio chamado trítio, que é um próton e dois nêutrons. E como que é determinado a massa atômica? A massa atômica, que é a média de quanto eu tenho de cada uma dessas versões, de cada um dos isótopos, é calculada por esta fórmula aqui, onde massa atômica é igual a o número do isótopo 1, a número de massa do isótopo 1, vezes a sua porcentagem aí, a sua abundância em porcentagem, mais o número de massa do isótopo 2 vezes a sua abundância em porcentagem. E depois eu divido por 100. Importante, se eu colocar aqui a abundância em porcentagem, eu não divido por 100. Como assim? Uma substância que um isótopo que é 30%, representa 30%. Se eu colocar ali 0,3, 30%, 30%, né? 30 dividido por 100, 0,3.
Eu não preciso dividir por 100. Mas se eu colocar aqui o 30, aí eu faço isso, tá? Como aqui nesse exemplo do cloro. Imaginando que não se soubesse aí a massa atômica do cloro. Você tem dois isótopos naturais do cloro. Existe o cloro que tem a sua, o seu número de massa 35 e existe o cloro que tem o seu número de massa 37. O 35 está presente 75% na natureza. Como assim? Para cada 100 unidades aí de cloro, de átomos cloro, 75% é do cloro que tem a massa 35 e 25% das que tem a massa 37. Então, eu vou estar mostrando aí para vocês um exemplo de como que eu faço esse cálculo. Para a gente poder estar visualizando melhor a forma que vamos usar esta forma, eu vou estar resolvendo o exemplo que aparece na página 27 lá da apostila. Massa atômica é igual o número de massa do isótopo 1 vezes a abundância que ele aparece em porcentagem, mais o número de massa do isótopo 2 vezes a abundância que ele aparece em porcentagem. Eu coloco esse número aqui da abundância sem ser em porcentagem, faço a minha conta e depois divido por 100. Ou, se eu já colocá-lo em porcentagem, eu não preciso dividi-lo por 100. Considerando que eu não sei qual que seria a massa atômica do cloro, e eu tenho ali a massa do isótopo 1, que é 35, vezes a sua porcentagem, a sua abundância em porcentagem, no caso que é 75, mais a massa do isótopo 2, que é 37, vezes a sua abundância em porcentagem, que é 25. Então, 35 vezes 75 dá 2.625, mais 37 vezes 25, que dá 925. Somados os dois, dá 3.550. Ah, mas e o 100? Né? Tudo isso aqui, eu não estava representando o 100, mas é dividido por 100. 3.550 dividido por 100 igual a 35,5, que seria a nossa massa atômica. E quando eu não sei qual que é a porcentagem? Vamos lá. A massa do isótopo 1 vezes a abundância do isótopo 1 mais a massa do isótopo 2 vezes a abundância do isótopo 2, tá? E tudo isso aqui é essa mesma fórmula, né? Dividido por 100, que vai dar a sua massa atômica. Tranquilo? E quando eu não sei esses valores aqui, o que, que dá para a gente fazer? Vamos começar a montar. No caso do isótopo 1, a massa é 35, vezes X, que eu não sei, que é uma incógnita, mais o isótopo 2, que é 37, vezes Y, que é a minha segunda incógnita, que eu não sei, que vai dar a minha massa atômica, como aqui eu vou pôr em porcentagem, não preciso pôr em 100, e se eu não colocar em porcentagem, colocar um número puro, igual eu fiz aqui em cima, aí no final eu divido por 100. Tá, como que eu posso estar representando isso? Eu posso estar resolvendo isso? Eu posso estar resolvendo isso por comparação de equações, tá? Onde 35x mais 37y é igual à massa atômica. Bom, daí que eu tenho que saber, aqui eu vou substituir, né? Que seria aí 35,5. Então, 35x mais 37y, que dá 35,5. Como que eu posso estar resolvendo isso? Eu posso comparar que x mais y é igual a 1, né? Você tem a quantidade de x mais uma quantidade de y, que dá um número inteiro, né? Que dá o total. E qual que será a opção para mim fazer? Eu escolho o contrário de um dos números que eu tenho aqui,
Se eu vou escolher o 35, eu vou descobrir o valor de y, a quantidade de y. Menos 35x mais menos 35 vezes y que é igual a menos 35. Pronto, agora vamos comparar. 35x com menos 35, o x não existe mais. Mais com menos, menos 35y, menos 35y com 37, menos 35 com 37, vai sobrar aí 2y, que é igual menos 35 com 35, 0,5. Então, y é igual a 0,5 dividido por 2. Y é igual a 0,25. Ok? Como assim? Y, este valor aqui do y, é igual a 0,25. 0,25 é o mesmo que 25 dividido para 100. Ou 25%. Ok? Por quê? São as formas que vocês vão estar utilizando essa forma. Substitui aqui os valores, quando lhe falta aí a abundância que eles existem, né? Você vai fazer a comparação de equação, né? Quando falta abundância, você vai fazer dessa forma aqui. Você vai substituir os valores aqui da abundância por x e por y e fazer comparação de equação. E quando você tem os valores de abundância, tem os valores da massa dos isótopos, mas não tem a massa atômica do elemento, aí não. Aí você só substitui aqui e faz a continha, ok? Eu preciso aí que vocês estejam fazendo o exercício 1 e 2 aqui da página 27. Dando continuidade aos nossos conteúdos, massa molecular. O que é a massa molecular? Ela corresponde à soma das massas atômicas dos átomos de uma molécula e é expressa em U. Por exemplo, o caso aqui da água. A água H2 quer dizer que ela tem duas vezes o hidrogênio. O hidrogênio, o mais comum, o que existe em maior quantidade, é o hidrogênio do tipo prótio, né? É o isótopo que só tem um próton e nada mais no núcleo, não tem nêutron. Então, é a unidade de medida dele, U em U é 1. Então, 1 vezes 2, porque a água tem 2 hidrogênio, dá 2U. E o oxigênio é 16, são 8 prótons e 8 nêutrons. 1 vezes 16, 16. Então, 2U do hidrogênio com 16 do oxigênio, 18U. E assim eu faço com todos os outros exemplos. Eu multiplico aí as massas atômicas de cada átomo que tem nesta molécula por a sua quantidade de átomos. Então, o carbono aqui, no caso da sacarose, ele tem 12 átomos de carbono e cada átomo de carbono é 12, né, a sua massa atômica. Então, 12 vezes 12. O hidrogênio, eu tenho aqui 22 hidrogênio vezes 1 e por aí vai. E assim, tanto com compostos metálicos ou iônicos, não apenas moleculares. Tá? O número de Avogadro. A massa atômica do elemento hidrogênio é 1U. A massa molecular do gás hidrogênio, que é H2, eu tenho dois átomos de hidrogênio, é 2U. Considerando 2 gramas de gás hidrogênio, né, de gás H2, com moléculas H2, qual é o número de moléculas presentes?
Quem respondeu essa questão aí foi Avogadro, que conseguiu fazer um cálculo de 6,02 vezes 10 elevado a 23. Ou seja, é o número de Avogadro, que é o número de unidades presentes em 1 mol. Então, o número de Avogadro ou 1 mol é a mesma coisa. É igual a 6,02 vezes 10 elevado a 23. Vamos trazer esse cálculo aí para o nosso, para uma questão mais simples. O mol é apenas um número. Da mesma forma que uma dezena é 10, uma centena é 100, uma dúzia é 12, um mol é 602 sextilhões. Por que um número tão grande? Porque os átomos são muito, muito pequenos. E o que que se conseguiu com esse mol? Conseguiu-se que 602 sextilhões de partículas do núcleo de qualquer átomo pesa 1 grama. Se você pegar 602 sextilhões de prótons, dará 1 grama. Se você pegar 602 sextilhões de nêutrons, dará 1 grama. Assim, um mol de hidrogênio que possui um único próton é igual a 1 grama. Por quê? Você tem, imagina aí, uma caixinha que só tem um próton e você pegou 602 sextilhões dessas caixinhas. Então, você pegou 602 sextilhões de prótons, que é igual a 1 grama. Se você pega o hélio, que no seu núcleo há 4 partículas, 2 prótons e 2 nêutrons, você tem que imaginar o seguinte: agora a sua caixinha vem com 4 unidades. Então, 602 sextilhões dessas caixinhas dará 4 gramas. Por quê? Cada 602 sextilhões de prótons ou de nêutrons equivale, tem o peso, tem a massa de 1 grama. Tá? Aqui nós temos alguns exemplos. 1 grama de átomo de hidrogênio. Opa, o hidrogênio ele tem apenas um próton. Então, 602 sextilhões de prótons ou de nêutrons, eu sei que é 1 grama, equivale a 1 grama. 56 gramas de átomos de ferro. Pera aí, o ferro tem lá no seu núcleo 56 partículas entre prótons e nêutrons. 26 prótons, 30 nêutrons. Então, se eu pego 602 sextilhões de átomos de ferro, eu estou multiplicando por 602 sextilhões cada grupinho ali com 56. E então dará 56 gramas. Ok? Então, o número de massa vai equivaler aí a quantidade de partículas que ele tem, e isso em mols é os gramas. Como assim? O número 1, né, de massa, no caso do hidrogênio. Então, um mol de hidrogênio é 1 grama. 56 de massa lá no caso do ferro. Então, um mol de átomos de ferro, 56 gramas. A quantidade de matéria mol. Em química, é comum expressar a quantidade de matéria em mols. Então, a gente sempre trabalha assim. Você, quando está aí resolvendo alguma questão que tem uma equação química, por exemplo, você tem lá a equação da água. Você tem lá 2H2 mais 1O2, que dá 2H2O. Então, você tem duas moléculas de H2. Você tem duas moléculas de hidrogênio gasoso, que então dão 4 átomos de hidrogênio, mais uma molécula de O2, que dá 2 átomos de oxigênio, que forma duas moléculas de água, né? Que são os mesmos 4 átomos de hidrogênio e 2 de oxigênio. Quando você está ali falando 2H2 mais 1O2 igual a 2H2O, esse número que vem antes ali do símbolo, né? 2H. Então, o número que vem antes do 2, ou que vem antes do H, que é o símbolo do elemento hidrogênio, esse número é o que nós chamamos de coeficiente, é o que a gente encontra ali quando está balanceando uma equação. Esse número é de mols. 2 mols de H2
mais um O2, não, um mol de O2, que forma ali 2 mols de H2O. Isso é fácil de perceber que são as quantidades e também é fácil para converter para massa. Eu consigo calcular os gramas, né? Em gramas, as quantidades utilizadas aí na minha reação. Massa molar. A massa molar é a massa de um mol de moléculas, ou fórmulas, ou íons, de qualquer espécie química. Então, se eu estou falando aqui da massa molecular da água, é 18 gramas. Ou seja, um mol de moléculas de água pesa 18 gramas. A massa molecular da sacarose, 342 U, ou 342 gramas, a massa molar da sacarose. E por aí vai. Volume molar. O volume, eu sempre estou falando aí de um volume que é um mol em uma determinada temperatura e pressão. Se eu estou falando de um gás, eu sabendo a pressão e a temperatura que ele está, eu consigo calcular o volume, né? Normalmente aí faz esse cálculo nas CNTP, condições normais de temperatura e pressão, aonde você tem a temperatura ali de 273 Kelvin, que convertendo é 0 Celsius, e uma atmosfera. Aqui temos o exemplo da equação de Clapeyron, onde você tem o cálculo aí que um mol de qualquer gás equivale a 22,386 litros, arredondado aí para 22,4 litros. Tá? Galera, eu preciso aí que vocês façam esse exercício aqui número 7. Ele é mais questão de interpretação. Deem aqui bastante atenção, principalmente nessa parte aqui, ó, a energia da radiação solar aumenta com a redução do seu comprimento. Aqui você tem os gráficos e vê aí o comprimento de onda e vai ver aí que ele aumenta com seu comprimento e quer saber aí qual que é a massa molar em gramas do protetor solar aí que apresenta que tem o máximo de absorção de maior energia. Então, leve em consideração aqui para não responder errado. Também a 8, que quer saber aí considerando que a constante de Avogadro 6,10 elevado a 23, o número de moléculas de liotironina que entra no organismo de uma pessoa que consumiu aí 10 microgramas desse hormônio. É uma regrinha de 3 que vocês devem estar utilizando aqui, e lembram-se de estar sempre usando a mesma unidade de medidas: grama com grama ou micrograma com micrograma, para poder aí estar descobrindo a quantidade, tá? É isso aí, galerinha. Eu quero que vocês façam o exercício 7, 8, 9 e 10. Qualquer coisa, estou online aí e até a nossa próxima aula.